Sabe o que nós aprendemos? Que nós temos que saber o que está escrito, mas temos que saber o que também está escrito. Tudo vai começar através de nós. Há uma demanda do Espírito Santo. Temos que reparar o templo de Deus. Santificai-vos e santificai a casa do Senhor. Essa é uma responsabilidade de vocês. Por mais que nós, não importa, nós temos que verdadeiramente ter uma vida de oração. A Bíblia diz: orai sem cessar. A palavra é uma das armas que Deus nos dá para vencer o diabo. Porque Deus é santo, santo e santo. O homem é santo uma vez, mas Deus é santo três vezes. Santo, santo e santo. Precisamos ter um encontro com o altar de Deus, porque altar é lugar de quebrantamento, altar é lugar de sacrifício, altar é lugar de entrega. Nós precisamos a cada momento nos entregar de novo a Deus.